Todos nós conhecemos nomes de estados do Brasil, como São Paulo, Minas Gerais e até Amazonas. Mas você sabe o que cada um deles significa e a origem deles? É o que veremos no vídeo de hoje. Gosta de saber sobre o mundo? Então se inscreva no canal para fortalecer o algoritmo, deixe o like para fortalecer o vídeo, siga a página no Instagram que está aqui na descrição e sem mais delongas, vamos ao vídeo. O estado do Acre possui duas teorias para seu nome. A primeira diz que significa pedaço de terra, já que o território foi comprado da Bolívia em 1903. A segunda e mais aceita é que deriva de Aquiri, que é uma corruptela de Uacuru, perdoem a pronúncia, que na língua do povo Upiranã é usado para se referir ao rio Acre, o principal da região. O estado de Alagoas deriva de Alagoas, e é uma referência ao grande número de lagoas em toda a região. Para se ter uma ideia, só a capital Maceió possui ao todo 17 lagoas. O estado do Amapá tem um nome cuja origem é controversa. Na língua tupi, Amapá deriva da palavra Amapabá, que significa lugar de chuva, já que Ama é chuva e Pabá é lugar. Porém, a tradição do estado diz que o nome deriva da palavra Nhangatu e significa terra que acaba, ou seja, ilha. Há ainda uma hipótese pouco conhecida que diz que Amapá deriva de uma árvore típica da região. O estado do Amazonas tem origem na viagem do espanhol Francisco de Orellana, considerado o descobridor do rio Amazonas, que em 1542, ao navegar pelo rio, teria lutado contra uma tribo de mulheres guerreiras que lembravam as Amazonas da mitologia grega. Mas o que significa a palavra Amazonas? Bom, essa palavra vem do grego Amazones, que significa literalmente sem seio. Essa palavra é uma referência ao fato das Amazonas da mitologia grega terem os seios cortados, na intenção de melhor usar o arco e flecha. Essa característica seria presente também nas Icamiabas, que teriam sido as Amazonas brasileiras. Ainda há uma outra origem para a palavra, que diz que ela deriva da palavra persa Ramazan, que significa guerreira. O estado da Bahia tem origem no nome Bahia de Todos os Santos, já que os portugueses chegaram na região em 1º de novembro de 1501, Dia de Todos os Santos. O nome foi oficializado em 1534, quando o rei de Portugal ordenou que as capitanias tivessem os nomes batizados com acontecimentos importantes ocorridos na região. O estado do Ceará tem uma origem muito confusa. Há quem acredite que deriva da palavra Saara, já que o calor da região fazia os portugueses lembrarem do calor do deserto do Saara. Há também quem acredite que deriva de uma espécie de papagaio, ou então que significa charque na língua indígena. Porém, entre todas essas, a teoria mais aceita é que vem de Ciara, que é o canto da jandaia, um pássaro muito comum na região. O Distrito Federal não é um estado, muito menos um município. O distrito guarda a cidade de Brasília, capital do Brasil. O nome do distrito serve para se destacar como capital nacional, sendo ele um centro administrativo que pertence plenamente a toda a federação. O estado do Espírito Santo tem esse nome já que o primeiro proprietário foi Vasco Fernandes Coutinho, que chegou na região em 23 de maio de 1535, num domingo de Espírito Santo, ou Pentecostes. O estado de Goiás tem origem na tribo dos índios Guaiás, que habitavam a região antes da chegada dos portugueses. A palavra Guaiás vem da língua G e significa algo como pessoas semelhantes ou pessoas parecidas. O estado do Maranhão é outro que tem uma origem bem controversa. Há uma teoria que diz que deriva da palavra indígena Mbará Manhã, que significa rio que corre. Essa palavra era usada para definir o rio Amazonas antes da chegada dos europeus. Outra teoria afirma que deriva da palavra espanhola Maranhão, que significa cajuzeiro. O estado do Mato Grosso tem a origem que deriva de 1730, quando os bandeirantes chegaram na região e acharam a vegetação muito fechada e espessa. Embora a vegetação do estado não seja tão fechada e na maior parte do tempo densa, o nome foi oficializado como capitania em 1748. O estado do Mato Grosso do Sul tem a mesma origem do anterior, com a diferença que fica no sul. Vale ressaltar que a região fez parte do Mato Grosso por muitos séculos, até ser desmembrada em 1977.
O estado de Minas Gerais tem origem na época colonial, já que a região se localizava entre as principais minas de ouro, diamantes e outros tipos de metais preciosos. Devido a essa diversidade, o termo Gerais foi usado para definir tal coisa. O estado do Pará tem origem na palavra indígena Pará, que significa mar, e é usado em referência ao rio Amazonas. Para quem não sabe, o rio Amazonas é conhecido no norte como Rio Mar, devido à largura do rio, quase parecendo um mar. O estado da Paraíba tem origem na palavra indígena Pará, que significa rio, e Aíbe, que significa ruim, ou seja, literalmente rio ruim ou rio ruim para navegar. O nome foi dado primeiro ao rio e anos depois ao estado. O estado do Paraná tem origem na junção de duas palavras indígenas, Pará, que significa rio, e Anã, que significa semelhante ou parecido. O nome servia para designar um rio semelhante ao mar, no caso, o rio Paraná, que percorre todo o estado. O estado de Pernambuco tem origem na palavra tupi, Paranambuco, que significa buraco do mar. Os índios usavam essa palavra para descrever os navios que furavam a barreira de Recifes, próximo à região do atual estado. O estado do Piauí tem origem no antigo nome São João do Piauí. O nome é uma tradução europeia para Piauí, que já era usado pelos nativos para se referir à região. Significa literalmente peixe pintado, e o sufixo i é uma referência à água, ou seja, peixe pintado na água. O estado do Rio de Janeiro foi batizado assim porque foi descoberto em 1º de janeiro de 1502, sob o comando do português Gaspar Lemos. O navegador chegou à Baía de Guanabara e achou que se tratava de um rio, daí vem o nome Rio de Janeiro. O estado do Rio Grande do Sul tem origem no vilarejo que marcava a região onde seria a Foz do Rio Grande. O curioso é que o local não é um rio, mas sim uma lagoa, conhecida como Lagoa dos Patos, que é ligada ao oceano. O estado do Rio Grande do Norte tem esse nome em referência à longitude do rio Potengi. Já o norte serve só mesmo para diferenciar do sul. O estado de Rondônia tem origem no Marechal Cândido Rondon, um militar que ajudou bastante no contato e integração de tribos indígenas ao governo brasileiro. Vale ressaltar que Rondônia é o único estado que homenageia uma figura histórica do Brasil. O estado de Roraima é a junção de duas palavras indígenas, Rorô, que significa verde, e Imã, que significa serra, ou seja, Serra Verde. O estado de Sergipe tem origem na palavra indígena Siripe, que significa Rio dos Siris. O estado de São Paulo tem origem e na data de fundação do Real Colégio de São Paulo de Piratininga, em 25 de janeiro de 1554, que deu origem também à cidade. Essa data é celebrada pela Igreja Católica por ser o dia da conversão de São Paulo de Tarso ao cristianismo. O estado de Santa Catarina tem duas origens para seu nome. A primeira diz que é uma homenagem a Catarina Medrano, esposa do espanhol Sebastião Caboto, que descobriu a Ilha do Desterro, onde hoje fica Florianópolis. A segunda teoria diz que o nome do estado é uma homenagem a Santa Catarina de Alexandria, cuja festa é celebrada em 25 de novembro. O estado do Tocantins tem origem na tribo dos Tocantins, que habitavam a foz do rio de mesmo nome. Aliás, a palavra significa literalmente bico de tucano. E aí, pessoal, conhece algum estado que tenha um nome de origem curiosa? Comente abaixo. Peço por favor que se inscreva no canal para ajudar no algoritmo, deixe o like para ajudar o vídeo a crescer e siga a página no Instagram. Sem mais delongas, me despeço e valeu!